Contando na Área. E hoje eu tô aqui pra conversar com vocês, pra convidá-los pra aquela live marota que a gente faz de vez em quando. Vamos falar de BGS, vamos falar de Black Ops 2, vamos falar de namoradinhas. Yeah, babies! Então tá, estão todos convidados, não deixem de comparecer na live macabra que vai rolar mais tarde. Eu não sei o horário ainda, eu nunca sei de nada, vocês sabem que aqui no meu canal as coisas acontecem. E vocês saberão pelo Twitter, então se não me segue no Twitter, fica acompanhando ligadinho pra saber que hora vai começar a live. Vai ter convidado? Sim! Vão ter convidadas? Sim! Vão ter candidatas? Mas virar minha namoradinha, talvez? Vamos lá então? Hoje vai ter live.